É isso aí, galera. O Espaço Moçada colocou o pé na estrada e viemos parar aqui em Boituva, a 130 quilômetros de São Paulo, para mostrar um esporte super radical, que é o paraquedismo. Você sabia que é um dos esportes mais seguros para se praticar? Será que eu consigo fazer um salto de paraquedas? Muita emoção hoje aqui no Pé na Estrada. Estou aqui com o Fábio Pombo, 21 anos que ele salta, e hoje ele vai ser o instrutor do nosso voo, um salto duplo. E vai contar um pouco pra gente o que vai rolar, na verdade, nesse momento de altas emoções. Fala aí, Fabião. O salto duplo é um salto onde que todos os iniciantes que começam, quem inicia no nosso esporte, começa da forma que você vai fazer hoje, um salto duplo. Onde o instrutor tem experiência, para ser instrutor de salto duplo tem que ter mais de 1000 saltos. Então nós vamos fazer, começar o portão de entrada no esporte, é o que você vai fazer agora. O salto duplo é um salto totalmente seguro, onde que toda a parte da responsabilidade, abertura do paraquedas, dirigibilidade do paraquedas está nas nossas mãos. E você é um passageiro, você só tem que se divertir e aproveitar a emoção que a gente já sente há 20 anos no esporte. Cara, embaçado, viu? Eu posso levar... Deixa o moçada móvel, Fábio Cristiano. Eu deixo a vaga do Espaço Moçada para alguém aí, tá disponível. O que mais que eu deixo aqui? Olha, eu gostaria de que essa imagem de tiozinho fosse assim, provada aqui na verdade, tanto que estou aqui oficialmente assinando meu termo para pular, para saltar nesse negócio aqui. Eu acho que não tem cara de tiozão, não sei, né? Não tem cara de tiozão, mas acelerou meu coração. É tão maravilhoso que despertou minha paixão. Fazer uma pergunta aqui, Fábio. Existe macacão extra large aí pra caber o Ricardo ou não? Esse aí é o extra large, extra large. Aí, gente, o tiozinho tá entrando no macacão extra large. Toma cuidado agora no vestir o macacão, você pode se machucar e depois vão falar que o paraquedismo é perigoso. É perigoso, né? Segurança, se caso o instrutor desmaiar, o paraquedas se abre sozinho. Então, nós podemos falar que 99% é seguro, 1% nós temos que deixar para Deus. Amém. Com ele, então, tá garantido. A gente tá falando de quanto tempo, então, de sair do avião, passar pela queda livre e ter o acionamento do paraquedas principal? Nós vamos sair do avião a uma altura de 12 mil pés, aproximadamente 3.600 metros de altura. Nós vamos cair até 5 mil pés, que vai dar uns 1.500 metros de altura, e acionar o paraquedas. Essa queda livre nossa, nós vamos atingir a velocidade de 200 km por hora e vamos permanecer 45 segundos em queda livre. Aí chega na altura, o instrutor aciona o paraquedas. 45 segundos mais longos da minha vida. Vai ser os melhores 45 segundos da sua vida. Aqui nós temos um dispositivo, que é aquele dispositivo que eu falei, dispositivo de segurança, um dispositivo que ele aciona o paraquedas automaticamente. Então, se eu vir a desmaiar por algum motivo, ele vai chegar a uma determinada altura que ele já está pré-programado e ele vai acionar teu paraquedas. Isso é legal, hein, galera? Alta tecnologia mesmo. O negócio aqui é de primeiro mundo, como o Fábio estava explicando. O equipamento aí é top, é o mais seguro da categoria, vindo inclusive do fabricante que desenvolveu a técnica do salto duplo. Então, não tem por que ter medo. E você é convidado para vir aqui no Azul do Vento, em Boituva, e pôr o pé na estrada e participar desses momentos de alta aventura e muita adrenalina. Próximos passos, Fábio? Próximo passo agora, eu vou me equipar, vou pôr o equipamento em você para a gente poder subir no avião. Galera, estão preparados? Ricardo, agora que a gente está indo para o avião, qual é a sua sensação aí de pré-salto? Galera, é uma sensação muito esquisita, a saliva ela some assim completamente, as pernas elas não andam, inclusive tem que carregar aqui. Mas há toda uma adrenalina embutida e acho que essa é a sensação que a gente quer mostrar pra você do Espaço Moçada, que dá pra ser jovem, maneiro aí, ligadão, com alta adrenalina, sem fazer coisa que não é legal, mas que dá medo da gente. Falando a verdade, né? Vai aproximando o avião. Nós estamos parados, né?
tive uma informação agora. Que o piloto é aquele rapaz que tá tomando Gardenal ali embaixo, ó. Não, não é o Cruz Preto, o apelido dele? É, vem por aí mesmo. Lá no Nordeste, quando você vai andar de bug em Natal, cadê a câmera? Tá aqui. Ó, quando você vai andar de bug em Natal, o cara fala com emoção ou sem emoção? A gente falou pro piloto, é com emoção, beleza? Vai deixar os piabas, o Felipe já tá até suando ali. Eu sei que pra pular de paraquedas é legal, mas me falaram que a volta do avião é pior do que pular de paraquedas, é verdade? Só se você quiser. É, a gente quer. Galera, você tem que fazer esse salto radical, é coisa de louco, tem a cara do espaço, moçada, vocês vão curtir muito, muita adrenalina. Valeu, galera! Show! Valeu! Ah!